Estamos só andando no centro agora e batendo foto. E é isso. Daí vou deixar aqui as fotos. Taylor Swift. Got a long list of ex-lovers. É dentro da loja. É. Sabiam que eu tava chegando. If it's torture, don't say I didn't. Say I didn't want ya. A maturidade. Tem chocolate de bichinho, eu tô no chão. O lugar todo colorido e eu venho como? Do hot, né?